Muito obrigada, né? Então, eu sou Gláucia Tavares, sou psicóloga, né? Gláucia Tavares, ponto psico, esse aí, então, é meu Instagram. E foi por ali que você me pescou, né, Gleice? Foi mesmo. Tenho aí uma caminhada longa já, né? Diz que na vida, né? O que nos impulsionou até estarmos aqui, né? Foi a situação realmente de eu ter constituído família. Tá legal aí a iluminação? Tá bom? Tá Tá tranquilo? perfeito, tá perfeito. Bem? Tá bom. Então vamos lá, né? O desafio, então, de ter perdido uma filha há 22 anos, né? Então, sou mãe enlutada, né? E junto comigo hoje existe uma rede, né? Então, muito trabalho feito ao longo desses 22 anos, Gleitos. Né? Muita caminhada. Agora, em outubro de 2020, vão completar também 22 anos que a gente criou uma rede de apoio a enlutados. E essa rede nasceu exatamente 6 meses depois da morte da minha filha. E o que moveu buscar parceiros, né? Numa época ainda que a gente não pescava as pessoas pelo Instagram e que a internet não tinha essa visibilidade e esse caminho que tem aí, né? Mas muito no sentido de buscar a nossa turma, né? E que turma é essa, né? Uma turma em que, em língua alguma, existe um nome que defina mães que perderam ou pais que perderam filhos, né? Não há um vocábulo para essa condição. Você que fica viúvo, você fica órfão, mas não existe, né? E é muito curioso que a gente escuta isso muito, né, Gleice? Rompeu a Verdade. ordem natural. Olha, a ordem natural não está registrada em cartório, não tem firma reconhecida, né? E eu acho que esse Que momento agora. sabedoria, Cláudia, que sabedoria. Esse momento que a gente está vivendo e essas 20 mil mortes que a gente está, né, colecionando aqui no nosso país, né? Certamente, se a princípio os candidatos iniciais eram os idosos, né? Hoje, as pessoas de risco e vários jovens faleceram, vários pais enterraram também seus filhos, né? A gente entende que é muito curioso, porque falar de morte, de modo geral, era até pré pandemia, um assunto intocável, ou muitas vezes é chamado de mórbido. E na atualidade, a gente é exposto a caixões, a valas, né? E o tema da morte, ele está muito presente, né? Ah, tá em voga, né? Tá em voga. Agora, não é que ele apareceu agora, ele sempre existiu, né? Óbvio. E sempre aconteceu, mas a gente sempre jogou para debaixo do tapete. E eu quero chamar atenção para isso, porque ao longo então desses 22 anos, como psicóloga, né, e diante dessa tarefa, eu venho sim me debruçando para o meu trabalho pessoal e para estudos sobre essa questão aí, né, da terapia do luto, da tanatologia, como essa ciência que estuda a morte, né? E é muito interessante perceber que essa aversão que a gente tem à morte, e que não quer nem falar, não fala disso, muda de assunto, que coisa mais mórbida, né? A gente foge o tempo inteiro, né, Glaucia? A gente foge o tempo inteiro disso. Eu chamo que essas fugas assim, eu chamo isso de distraição, é a gente se traindo. Porque a morte, ela também é o nosso mestre. Se a gente não sabe, ou faz de conta que a gente não sabe que a festa acaba, a gente nem curte a festa. Curiosamente, Gleison, as pessoas ao longo desse tempo que eu venho, então, como eu disse, me cuidando e cuidando de pessoas e estudando o tema, uma questão que é muito central é que quem mais tem aversão a falar de morte, e a despeito da gente estar vendo hoje, como a gente está dizendo, né? Tantos caixões, tantos números, tantas questões. Cuidado com quem tem aversão, porque é uma boa bandeira de quem está vivendo mal. Se eu te perguntar, né, e fazendo essa pergunta para você, Gleice, suponhamos que você vai morrer daqui a um mês.
que a gente tem uma bolinha de cristal e eu digo para você, olha, daqui a um mês encerrou o seu esquema. E aí eu te pergunto, o que, que você vai mudar na sua vida nesse mês restante? E aí eu posso te afirmar, e não quero que você me responda, mas posso te dizer que se você me afirmar que você vai fazer uma mudança enorme nesse último mês da sua vida, eu posso te garantir que você está vivendo muito mal. Porque se eu só posso me permitir fazer uma mudança radical, e aí, ó, eu chuto a baiana, né? Eu faço, né? Eu rodo a baiana, eu chuto a panela e faço qualquer coisa. Isso é uma boa indicação que quanto mais espetacular a mudança que você viesse a fazer, se o seu tempo restante fosse esse, é bom você começar a se apropriar da sua vida, né? Por quê? É, de modo geral, a tendência das pessoas é querer achar que morrer é o oposto da vida, né? Vida é o oposto de morte. Não. Uhum, uhum. É o oposto da morte é nascer. É, e você imagina que grande milagre você ter nascido, eu ter nascido, né? Foi um grande milagre eu ter dado à luz a duas filhas, né? Elas nasceram. É, e essa é uma condição. O fato de nascer um projeto, o fato de nascer essa nossa conversa, uhum. o fato de estar aqui, também isso designa que essa conversa vai morrer. Ela vai acabar. Né? Às vezes ela acaba mais rápido do que a gente quer. Quando a gente vê, a gente nem despede. Né? É, outras vezes... Então, eu quero dizer que a vida, ela é uma condição de que o oposto de morte não é vida, mas é nascer. É nascer, que interessante. E que nesse tempo de pandemia, né, nesse tempo de tantas revisões, também é um bom tempo da gente renascer e avaliar como é que eu quero cuidar da minha vida. Né? Especialmente aqui, me colocando sim, representando as mães enlutadas e contando então um bocadinho da nossa rede app e como eu estou dizendo, que esse ano, então, completam 22 anos, é muito trabalho, trabalho pessoal, trabalho de mobilização, né? E a rede é muito interessante, porque até muito pouco tempo a gente se referia ao nosso grupo, e era o AP. E era o AP, e AP quer dizer apoio a perdas irreparáveis, né? E caso as pessoas queiram conhecer um pouco mais, existe o nosso Instagram, Rede AP. Existe o YouTube, Rede App, né? Existe o Facebook, assim como existem também as minhas redes, né? Glaucia Tavares.psico, né? E me acham por aí. Agora, a Rede App, então, ela começou nascendo. E o app, é, sonoramente, é um convite a subir ao app, né? É, também é, faz conexão à apicultura, à abelha, né? É, e é interessante porque na homeopatia, o APS é uma medicação que se chama APS e que trabalha exatamente o poder de transmutação. Né? E a de morte transmutação. É... A morte é uma transmutação. A morte é uma transmutação. Né? E nesse aspecto, né, Gleice, a referência e dentro da tanatologia, a imagem da borboleta. Porque se o AP tem essa cara, né? E começou, como eu estou te dizendo, como o AP era o grupo, e começou como apoio a perdas irreparáveis, hoje a palavra irreparável, ela ganhou parênteses. E ela, então, hoje é uma rede, então mudou de gênero. O grupo hoje é uma rede. E é uma rede que ela se expandiu. Aqui em Belo Horizonte, nós temos duas unidades que se reúne. Uhum. Nós temos em cidades no interior de Minas, nós temos em outras capitais do Brasil, né? E temos fora do Brasil também unidades. Então, essa que interessante, é nossa... que bacana. E que essa rede, então, ela de fato, ela começou, né? Dentro da minha casa e ela hoje, ela alcançou aí fronteiras maiores. E exatamente com esse mundo virtual, ela também trouxe uma novidade, porque há 22 anos essa foi uma experiência pioneira, que começou, então, acolhendo pais que tinham perdido filhos. Hoje ela não se restringe só
há pais enlutados, mas enlutados de pessoas que perderam entes queridos. E perdeu por morte, né, entes queridos, que possa ter uma ligação consanguínea ou não, né, mas que são pessoas que impactam, né? Então, essa hoje é a forma da nossa rede, né? E ela, então, agora ela trabalha a ideia do ir para a reparação. E essa é uma palavra que a gente valoriza muito. Com frequência a gente escuta, né? Ah, pois é, porque precisamos de fazer um trabalho para superar o luto. Isso, Gleidson, é quase uma ofensa. Se superar é ter a ideia de que a dor acabou, né? Que por acaso eu tive uma filha que eu esqueci. Ó, menina, eu esqueci, ela morreu 22 anos, pronto, né? Ela viveu 18, morreu 22, ela acabou. Não, né? Não. Ela vive, né? Ela vive em mim, né? Ela vive na minha memória, ela vive nesses laços que a gente estabelece, né? Então, dizer para mães enlutadas que essa dor acaba, essa dor está tatuada no coração. Agora, não é uma dor que é sofrimento desmedido, né? Dor é um sinal vital de alarme. Então, tem vida, né? E é uma dor que a gente pode também buscar aí formas de aprender a lidar com a dor. Se você tem uma dor de coluna, se você aprender exercícios de fisioterapia, se aprender postura, se aprender até um estilo de vida diferente, essa dor pode te encaminhar até para uma qualidade de vida. Né? De vida. Então, exato. O luto também, né? E a dor de perda de entes queridos, isso é um contínuo reinventar, né? É uma contínua situação que está aí. Né? E aí, né, o Carlos está ali dizendo, olha, Maria não enterrou seu filho. Né? A presença de Jesus vivo na nossa vida, e quando a gente celebra a Páscoa, né, essa passagem, e entender isso, deixar de ser visto, não quer dizer que desapareceu. Guimarães Rosa diz que a gente não morre, a gente fica encantado. Né? É verdade, que coisa linda. Que esse encantamento, ele é importante. E eu estabeleço uma questão desse encantamento muito sério, especialmente para pais que perderam filhos, mas que também têm outros filhos. E esse é um tema que eu me preocupa, porque a tendência é idealizar o filho que morreu, até porque ele não vai errar mais, né? Ele não chateia, ele não erra mais, e ele fica, então, sendo colocado numa condição de endeusamento e de perfeição. Né? Gente, Glaucia, eu não tinha essa visão. Glaucia, que interessante esse bate-papo. Tá gostando? Gente, nossa, tô apaixonado. Pois é. Agora, é que a gente tenha reverência e cuidado com os outros filhos. Né? Quantos pais que a gente já acompanhou dizendo, agora minha vida acabou. Já que o meu filho morreu, minha vida acabou. Quer dizer, com ainda isso... tendo outros filhos, né? Tem outros filhos, tem família, tem pessoas, no mínimo, né? É desonrar quem está aqui também. Né? Então, de que maneira compatibilizar essa questão de que ninguém é perfeito? E mesmo aquele filho que faleceu, enquanto esteve aqui, naturalmente viveu, né? E tivemos momentos maravilhosos, mas não existe perfeição na vida. Né? Verdade. Não existe. Não existe, né? Então, que possa também, até em nome dos laços afetivos, as pessoas que amam quem está aqui, que esse caminho de reparação, esse caminho de reorganização, ele possa ser retomado, né? Nesse momento, né, Gleidson, nós vivemos outros lutos, né? Esse luto coletivo, esse luto da sensibilidade de tantas vidas que também não estão aqui e que é um caminho da gente também reverenciar, né? Acolher essas pessoas, que elas não são apenas número. Existe atualmente uma iniciativa, eu não sei se vocês conhecem, de um site que se chama Inumeráveis. E esse site Inumeráveis, ele convida todos os parentes, todas as familiares que perderam entes queridos pelo Covid-19, pela Covid, que essas pessoas contem histórias dessas pessoas, porque elas não são número. O grande problema, né? Quando a gente fala 20 mil, 20 mil, então um a mais, um a menos é 21, né? Olha, são 21 histórias. E que
A cada óbito, a gente sabe, e a ciência nos conta, que tem pelo menos entre 5 a 15 pessoas afetadas. A cada um que morre, então vamos multiplicar para fazer entre 15, 5 e 15 o número 10. Tá? Então, se falamos de 20 mil mortos, nós estamos 200. Falando de então, 200 mil pessoas enlutadas e que precisam, né, de, no mínimo, serem respeitadas, que possam, sim, reconhecer a história que viver com essas pessoas e que enlutar não é ficar doente, enlutar não é ficar deprimido. É claro que tem tristeza, é claro que tem um rompimento de vínculo, né? É claro que nessa situação, a forma até de estabelecer aí os ritos funerários, eles são diferentes, né? Muitas vezes, levar o seu ente querido para o hospital e receber um saco preto. Ou um caixão lacrado, né? Com agentes funerários vestidos no hospital, os médicos e a equipe de saúde vestidos de astronauta. Os agentes funerários também. Né? Então, esse é o cenário que temos hoje. Agora. Eu vi uma mãe, Glaucia, te interrompendo, eu vi uma mãe, ela dizendo assim, nem a roupa da minha filha eu não posso escolher porque vai dentro do caixão com um saco preto. E assim acabou. É a determinação da vigilância sanitária. É uma Isso. coisa horrorosa. É, né? Agora, por outro lado, nesse horror, fica cada vez mais horroroso quanto mais a gente faz pirraça e fala, mas não pode ser assim, né? A partir daí, Gleidson, acaba criando até uma outra história de dizer, ah, então quer dizer que quando morria antes da Covid, e tudo mais, o vínculo era mais fácil de ser rompido? É claro que não. Porque acabado o velório, você tem uma outra história. Quer dizer, nós somos... Tem que voltar para casa. Tem que voltar para casa e aí começa outra história. Né? Essa, e foi daí, né, que nasceu a proposta, porque também volta para casa e os 6 primeiros meses, e foi essa experiência que nós tivemos aqui na minha casa, que felizmente temos uma rede de amparo e de amigos, uma rede que nos amparou. Mas que a tendência é que, passados os 6 primeiros meses, é como se socialmente já dissesse, ó, já deu, né? Você não pode mais falar, muda de assunto, muda, né? A fila andou, acabou, né? Olha, é claro que não, né? E a grande pergunta nossa era essa, onde é que a gente põe essa dor? Porque ela é nossa. E nós temos, e aí que era a ideia que nasceu, a ideia de buscar essa turma, ainda com uma outra questão, né? Camille, minha filha, faleceu em abril, 6 meses depois, era outubro, e outubro já começava a anunciar que vinha Natal. Também tenho, né, uma formação católica e temos aí sim, né, o ritual de nos reunir e é uma festa de família. Como é que pode celebrar um Natal sem filho? Então essa foi uma das questões que nos impulsionou, a meu marido e eu, buscarmos essa condição, né? E que hoje essa rede ela já acolheu mais de 7 mil famílias enlutadas. Nossa! Né? Aos 22 anos. E é muito bonito isso, né? É muito bonito entender que. E aí a Simone está perguntando: você não acha que os rituais são importantes? Claro que Sim. são. Agora, ficar dizendo. Eles fazem parte do processo. Fazem, né? Agora, os rituais tradicionais, nós podemos, assim como conversar também um ritual, nós podemos ter formas assim, criativas de ritualizar essas perdas. Nós podemos ter meios de fazermos despedida de amigos online. Não pode estar lá, mas essa é uma questão, porque se a gente se apega, então se não está lá, não tem de jeito nenhum? Não. O que, que a gente pode fazer? Porque dói. Dói sim. Agora, a gente fica fazendo pirraça, dói e não é do jeito que tinha que ser, a dor vai só aumentar. Só aumentar. Tá, olha, diante disso, e é isso que nós temos hoje, o que, que a gente pode fazer? Como que a gente... E tem tido ideias muito legais, né? Legais que eu estou dizendo que não é algo que substitui, não, mas é o que é possível. E é importante trabalhar com esse possível. Nesse aspecto,
Eu costumo dizer, tá, Gleison, que na vida, quem não sabe fazer luto, vive muito mal. E fazer luto é a gente aprender a perder. E essa é a nossa frase do UAP, né? Além de ser uma rede de apoio a perdas irreparáveis, é aprender a perder sem se perder. Porque se às vezes tem uma pessoa que perde o emprego e se mata, porque perdeu o emprego, né? É como que banaliza, e é claro, ia dizer, né? Não tem problema, não tem dor? Claro que tem. Agora, em torno dessa dor, o quê? Que pode fazer? E Patrícia, uhum. Né? Em torno dessas opções que estão presentes, a pergunta é, o que que cabe? E a nossa saúde, ela aponta exatamente para isso. Não é ficar desejando aquilo inalcançável. Perguntar para pais enlutados o que que eles querem? É claro que eles querem filha. Né? Eu me lembro a ocasião que eu estava indo para uma das reuniões do UAP e estava com meu marido e tinham carregando uma série de coisas e tal, e virei para ele e falei assim, eu estou feliz. Eu mesma assustei quando eu disse isso para ele. Eu falei, olha, seria o último lugar que eu ia estar querendo ir agora, né? Ou o motivo que me levava a ir para uma reunião dessa. Agora, uma vez que não me perguntaram se eu queria escolher se a minha filha queria morrer ou não, isso foi fato. Isso é inegociável, né? Os fenômenos da vida, isso a gente não muda. Mas a nossa possibilidade de relacionar é exatamente perguntar o que que eu posso fazer diante dessa história, né? Então, buscar esses parceiros, inspirar e a partir daí, né? E aí eu estava me referindo que a nossa rede nasceu então, né? Ainda como grupo, numa situação muito doméstica, dentro de casa, e em torno do Natal, né? Também nessa época comecei a entender o espírito do Natal e fui tomando uma antipatia de Papai Noel e fui pensando no Natal. Ele ficava tão escondidinho, né? E a partir daí, Gleice, eu retirei todos os Papai Noéis da minha vida e comecei, gosto muito do presépio, né? Meu marido pediatra, neonatologista, falei, gente, tem que ter um menino Jesus nessa casa, né? Um menino Jesus, como? Uma força que nos ilumina e dá presença, né? Não que evite o nosso calvário de jeito nenhum, porque nós temos desafios, né? Mas que nos inspire para que a gente possa realmente buscar, né? Depois surgiu no Natal o Soldadinho de Chumbo. Depois eu acabei entendendo aí que veio do balé Quebra-Nozes. Mas uhum. O homenageado, e eu acho que é um desserviço às nossas crianças, onde entende que o espírito natalino é ganhar presente. Quer dizer, é um mundo de um consumo que se perde a essência, né? E aprender a lidar com o luto é, de novo, entender isso. Olha, as coisas objetivas, concretas, elas existem, mas elas são só 10% da nossa vida, né? Eu perdi, sim, 10%, porque 90% de presença da minha filha, 22 anos depois que ela morreu, continua, né? Foi muito interessante, porque quando ela morreu, ela tinha 18 anos. Quando completaram, então, 19 anos da morte dela, eu falei, agora eu perdi mais. Porque eu ainda tinha mais tempo de convívio do que de morte. De distância física, né? Sim. É, porque ela está viva. Ela está viva quando a gente está aqui, né? O que nos move, ela está viva em mim, né? Ela mora no meu coração e no coração de quem teve a oportunidade de ter convivido com ela. Hoje eu nem precisa de conviver com ela, a gente já sente ela através de você. Eu nem a conheci, já sinto. Agora, coisa linda, Glaucia. Linda, Glaucia. Nossa. Virei herdeira. Glaucia, eu quero te conhecer, não te dar um abraço. Gente, que mulher fantástica que é você. Nossa, mãe. É, né? Então, é muito interessante a gente virar herdeiro do filho, né? Porque ela me deixou essa causa. E eu acho que é uma maneira de reverenciar a memória dela, né? Sem dúvida nenhuma. Teria motivos para ter desistido de viver, né? Certamente. Mas eu imagino que eu posso honrá-la fazendo sim e trazendo essa possibilidade da gente poder conduzir a vida da melhor maneira que a gente puder, né?
nós produzimos. Então, existe a nossa rede, escrevemos o nosso primeiro livro, que se chama Do Luto à Luta, e mais uma vez, a presença da Camille. A Camille, ela faleceu, então, em abril, 21 de abril, de 1998. E ela tinha iniciado o curso de jornalismo em fevereiro. Então, ela tinha frequentado 2 meses de aula. Bem lá pelo início de março, alguém me indicou um livro. E eu comecei a ler o livro. E o livro estava sendo cotado como um livro muito bacana e tal e tal. E eu comecei, com as minhas invejas humanas, a pôr muito defeito no livro. Fala aqui! Falaram que esse livro é bom aqui? Ah, esse livro não é tão bom assim, não. E aí, fiz um convite a ela. Falei aqui, olha, eu já tenho uma caminhada como psicóloga, você é jornalista, tinha 1 mês de aula, já não era jornalista? É isso mesmo. Quem sabe a gente escreve um livro juntas? E os olhinhos dela brilharam, né? E, infelizmente, 1 mês e pouco depois, ela partiu, né? No ano, então, e ela foi a primeira turma de jornalismo da Universidade FUMEC, onde eu sou também professora do curso de psicologia. E eu acompanhei a turma, né? E, naturalmente, cuidei dos colegas, e, na verdade, foi o último estágio curto, né, que ela fez. A turma resolveu homenageá-la, e sendo a primeira turma de jornalismo, eles denominaram a turma de Camille Tavares, como homenagem a ela, né? Quando chegou, então, em agosto de 2001, que foi, então, o ano que seria a graduação dela. A graduação. Em jornalismo, e naturalmente a turma, e eu estava acompanhando a turma, né? Decidi, por uma série de outras questões que não venham aí, a fazer um livro. E cheguei em casa com essa decisão, e falei com meu marido, nós estávamos em agosto. Falei, olha aqui, eu quero lançar um livro na colação de grau da turma Camille Tavares. E o meu marido, muito condescendente, e ele veio muito cuidadoso, me deu um abraço e foi dizendo, meu bem. Aí quando é meu bem, e de uma forma bem carinhosa, a tradução é assim, sua anta, né, sou idiota, era uma... não vai dar tempo. Olha, um trabalho científico demora 1 ano para ser publicado. Não há possibilidade em agosto, de dezembro, o livro está publicado. Falei, olha, se vai dar ou não vai dar, não sei, mas eu quero, né? E não e querendo, né? Oi, Ivana, querida. Ivana entrou. Ivana é uma grande amiga, com o nome da minha filha mais velha. Temos história que eu tinha agendado encontrar com a Ivana e aí... fui encontrar com ela, ligo para ela e falo, Ivana, você não vem? Ela fala, mas eu não tenho horário com você. Era o dentista da minha Ivana que eu dei o bolo e fui encontrar com essa Ivana que não era. Então é só um parênteses, né? Bom, o fato é que o livro foi possível ser escrito, foi um trabalho de mutirão, né? E nasceu do Luto à Luta, né? E é um trabalho, então, dividido em 3 sessões. Na primeira, eu como mãe, como psicóloga, como cidadã, eu escrevo a primeira sessão do livro que se chama Em Busca de Transformação. Aham. Na parte do livro, eu convidei, então, pessoas amigas e que se dispuseram, num tempo curto, a fazer um relato sobre perdas e ganhos na vida, que não necessariamente só por morte, mas perda de amor, perda afetiva, perda de emprego, perda por mutilação. Então, essa foi composta a segunda etapa do livro. E a terceira é homenagens e depoimentos aos entes queridos. É claro que essa organização, né, e eu tenho um grande amigo, foi meu coleguinha desde 4 anos de idade, eu brinco, Gleides, que ele é assessor de Deus. Quando Deus tem alguma dúvida, marca uma audiência com ele e ele vê lá na agenda se ele pode receber Deus. Né? Porque... o cara, ele entende tudo um pouco e com competência, né? Mas eu brincando com isso, entre várias questões, tem uma tradição, o pai dele é escritor e eles tinham, então, né, uma editora. E eu pedi a ele para que me ajudasse nesse tempo recorde a receber os textos e aí a montagem e a distribuição dos textos foi feita dessa maneira, em 3 sessões, né? E que eu termino a minha sessão com um glossário. E o glossário é o jeito Gláucia de brincar com as palavrinhas. Adoro brincar com as palavrinhas, né? Então,
entre elas, né, a vida que nos dá assim, desafios, né, e que até entender o que, que é perdão. E no meu glossário, eu digo que perdão é perda grande. É perder o nosso delírio de grandeza, de achar que a gente é o máximo e que não vai ter desafio na vida. Ou achar que a gente é tão mínimo que a gente só podia ter recebido todas as tragédias, né? E desgraça, e palavra difícil essa, pesada, né? Quer dizer, ou é aquele que se acha de uma arrogância que não merece, ou aquele que é tão humilhado que ele acha que ele é o depositário de tudo. Então, somos humanos, né? E eu acho que você se traz aí, né? A Nossa Senhora Aparecida, né? Como a nossa padroeira, esse foi uma das situações que nos impactou muito. Quando, então, meu marido e eu fomos contar para a Ivana, nossa filha mais velha, que não estava em casa, que a irmã tinha falecido. E aí dissemos a ela que a irmã tinha falecido, a resposta dela foi: inspire-se em Maria. Tomou? Tomei. Foi assim. Essa foi a primeira resposta. Né? Jesus Cristo. Jesus Cristo vivo em nós. Né? Maria nos amparando, né? E contando isso. Quer dizer, se a gente diz que em língua alguma tem um vocábulo para pais que perderam filhos, o nosso ícone, e para mim, Maria, é a representação da discípula que faz sim. Ela faz sim ao dar a vida e ela faz sim, né, diante da morte. Né? É a nossa representação da discípula. E que se a gente não for disciplinado nessa condição de ser aluno da vida, nós vamos viver muito mal. Glaucia, eu tô apaixonado com a Glaucia. Gente do céu. Que mulher incrível essa, meu Deus do céu. Não, tem nada de incrível. Tem nada. Tem sim. De... Né? Rosa que conta pra gente, assim, mais uma vez, e que eu adoro Guimarães Rosa, né? Quando ele diz, olha, a competência a gente caminhou com os pés da idade, né? Então, tem estrada. Claro que tem dor, claro que tem os limites humanos, claro que tem. Não é uma situação linda, maravilhosa o tempo inteiro, é claro que não, né? Tem momentos, sim, né? De muito. Tem as questões que nos compõem. Né? Agora, de novo, mais uma vez, Guimarães Rosa que nos conta, mas cair não prejudica demais. A gente volta, a gente aprende. E eu acho que estar na condição de aprendiz de bem viver, né? De aprendiz de dizer, olha, frustração existe, dor existe, mas a vida não se resume a isso. É possível também entender que só dói o luto porque teve um momento legal. O antídoto a ficar no sofrimento desmedido é a gratidão. E eu gosto muito, né, de agradecer. Agradecer é descer a graça. Então, se a gente estava falando da desgraça, desgraça é julgar a graça fora. Agradecer é a gente receber a graça. Né? A graça do que é possível, né? Foi possível ter convivido 18 anos, fisicamente. Mas ela está aqui e a gente celebra. E é tão interessante, Grace, porque a vida andando, a Ivana, né, minha filha, hoje é uma mãe, e eu tenho uma neta que agora, né, esse mês de maio, fez 10 anos de vida, né? E uma neta que naturalmente não conheceu a tia. Mas ela fala, né? Ô, vó, será que o Deus sabe que eu tenho saudade da tia Cacá? Oh, eu acho isso de uma beleza. Ela tem saudade de uma situação que ela não viveu. Ela não viveu. Viveu. Mas ela sente. Vive, claro. Ela vive conosco, né? Ela tem fotos. A tia não está morta, né? Tem história,
né? Tem caminho, tem maneira, sim, e é muito interessante, porque muitas vezes ela gosta, família reunida e nos abraça, e ela põe a Camille no meio, tia Cacá tá no meio, tá no meio de nós. Que Onde lindo, Glaucia, que no lindo. meio, Nossa. né? Tá viva, né? Tá viva na nossa lembrança, tá viva na nossa gratidão, e seria essa as duas questões que eu gostaria de deixar para as mães, né? A morte, existe algo que é além da morte, que é a decisão de amar, que é a capacidade de nutrir uma relação amorosa. E uma relação amorosa não precisa de pegar, não é coisa, é sentir. Isso é uma decisão, né? A presença física, claro que favorece, né? Eu já decidi com meu marido que quem vai ficar viúvo nessa casa depois, falei, ó, já vivi, isso tá bom, né? Então a próxima aí sou eu, tá entendendo? Que e eu brinco muito com ele e tal, né? E ele, a vida inteira, antes de existir até essa questão da cremação, ele sempre quis ser cremado, e eu brinco, olha, se sobrar para mim, eu vou te enterrar de cabeça para baixo, né? Porque é claro que eu estou falando até a minha covardia de passar por esse outro desafio, porque outros virão, certamente, né? A minha escolha, de fato, é deixar que ele lide com isso. Aí eu falo, olha, sua vida vai ser ótima, essa casa vai virar uma bagunça, você pode fazer do jeito que quiser, vai ser uma maravilha. Então deixa eu embora, você fica aqui, vai ser legal. Então esse é, mas, né? É assim, né? Isso é mistério, É né? Porque a vida é mistério. mistério, né? E é um mistério que busca essa conexão espiritual, né? É essa conexão que ela é muito maior do que as coisas objetivas e palpáveis. Até porque, né, Gleice? Lealdade, amizade, amorosidade não é coisa. Se a gente de fato avaliar o que que é essencial na vida, não é coisa. Não É é coisa. invisível, né? É invisível aos nossos olhos. Percebe? E que nos dá tempero. Ontem eu fiz uma live exatamente de dizer disso, né? Do invisível das relações. Depois, se quiser, ela está gravada lá nas minhas mídias, pode ir lá. Lá tem uma série de outras conversas que a gente vem tendo, né? E o tema da invisibilidade, até a distinção, isso a gente está falando de mistério, outras questões, o que que é segredo, aí é outra via, né? Tá lá, quem quiser pode ir lá, né? Glaucia Tavares, ponto psico, tá salvo. Ou a Rede App, né? Que é aqui representada, com a nossa logo, né? E essa forma, né? Que traz, então, a ideia, né? Desse trabalho coletivo, da colmeia, né? E a colmeia é um anagrama que a gente criou, que é uma comunidade organizada levantando meios de expressar e inspirar alegria. Porque o que a vida quer da gente é isso. E é mais uma vez Guimarães Rosa que conta. A vida é assim. A vida aperta, depois afrouxa. Afrouxa. A vida aquieta, depois ela desinquieta. O que a vida quer da gente é coragem. Coragem para ter alegria. Muitas pessoas param a citação aí, mas o Guimarães não para. E ele diz: alegria a mais no meio da tristeza. E aí eu quero chamar atenção para isso, né? Que é coragem? Coragem é agir de coração, é colocar sensibilidade, é amorosidade, né? E entender que alegria não está brigado ou não é oposto de tristeza, mas elas andam conectadas. Quem não tiver condição de acolher a sua tristeza e cuidar dela, terá incompetência de ter alegria. Porque uma alegria que eu nego a tristeza, isso é um nome que na psiquiatria se chama de mania, né? E a mania, ela é apenas a véspera da depressão. Porque a pessoa que fica maniada acha que ela é tudo, e é maravilhoso, e ela é pra cima, ela é maravilhosa. No primeiro resvalo, aí, já que ela não é tudo, sobrou para ser nada, né? E aí caminha realmente um distúrbio psiquiátrico, e isso é doença, né? Adoece porque estraga a alegria e a tristeza, né?
E é importante a gente reconhecer os dois, né? Quando eu digo que não supera, existe uma tristeza, que também é a possibilidade de eu ter também momentos de alegria, e daí a colmeia, né? É possível, mas não é uma alegria que ela imune à tristeza, né? Eu preciso desse contraste, nós todos, né? Então, esse momento que vivemos, é uma mensagem da Simone, com o medo que a Covid traz, tem nos despertado muito medo. Vamos, é verdade. E que existe um antídoto para isso. Se você tem medo da pessoa que você ama, trata ela bem. Porque ela pode morrer amanhã, não só de Covid, ela pode morrer de vida, né? Vejo que um dos complicadores, e aí sim, se o ritual, ele. De alguma maneira, a gente está acostumado com ele, né? E precisamos dele, do amparo das pessoas. Mas quantos velórios que eram também uma dissimulação social? As pessoas estavam ali reunidas para contar piada, elas não estavam ali enternecidas, ali era outra coisa, distorcia aquele momento, não era despedida, né? Era festa de graça, minha. Gastava só o defunto, e vira defunto, vira cadáver, né? Porque não é ali, certamente, está ali para cumprir uma cena social. Isso a gente pode dispensar, né? Talvez estando com 10 pessoas conectadas, são pessoas que faz sentido e não estão ali cumprindo festa sem de graça. Tá? Por outro lado, o que complica muito absorver e lidar com o rompimento de vínculo é ficar se cobrando de algo que não fez. Ficar vivendo e remoendo pendências. Olha, todos nós vamos morrer. E aí eu volto à minha neta. Quando a minha neta perguntou, e convivendo com a história de que a morte existe, ela um dia me pergunta: vovó, mas você vai morrer? Vou. Né? Vovó, mas por que que você vai morrer? Porque eu nasci. Simples assim. Então, se você tem ideia que alguém nasceu, existe algo que está compulsório, tá? Só não vai morrer quem não nasceu. Tem pessoa que ainda não nasceu na vida, menino. Tá meio fora do prumo, não nasceu. Tá aí, birulando. Então, né? Pode virar fantasma, quem sabe. Mas se nasceu, vai morrer, né? Agora, nesse intervalo, e avaliar isso, podemos transformar o medo numa ação de zelo e ter relações respeitosas. Relações de cuidado, que naturalmente não quer dizer que não tenha dificuldades, existem, né? Mas que existem momentos de reparação. Quanto menos pendência nós tivermos em vida, nós já estamos com a bagagem pronta, e não quer dizer que é querer ir, né? Mas é preparar porque vai, uma hora vai, né? Então, é muito interessante porque existem alguns. Momentos, e aí o Carlos está pedindo para eu poder informar. O nosso primeiro livro, então, foi o Do Luto à Luta, né? E que foi esse que finalmente, então, foi lançado em 2001. Depois nós reeditamos em 2014, e na época da reedição, tinha acontecido uma reforma ortográfica. E aí eu pedi, então, uma professora de português para fazer a revisão ortográfica. E aí ela fez para mim, atualizou e tal. E aí ela me mandou devolver o livro e falou: aqui, eu posso te dar uma sugestão? Pode. Não mude nada nesse livro. Isso é uma obra atemporal. E eu fiquei encantada com isso, porque, como eu te disse, foi uma situação com muito coração, produzida num tempo curto, mas que virou, então, segundo essa professora, que essa era uma obra atemporal, né? Bom. Em 2014, nós reeditamos o livro. E quando chegou, então, em 2016, já numa outra história, resolvemos partir para um segundo livro. E aí escrevemos depois Do Luto à Luta. E a vida continua. E era muito curioso, porque o nome Do Luto à Luta, ele ficou forte. Eu me lembro muito bem como é que surgiu e tal, e esse nome hoje ele é utilizado até por outras pessoas, virou até nome de filme, mas não tem a ver com o tema, né? Na época nasceu a filha do Romário com síndrome de Down, e aí foi patrocinado, ele patrocinou um filme que se chama Do Luto à Luta, lidando
com crianças portadoras de síndrome de Down, né? Então, essa expressão, vira e mexe, a gente escuta e tal, e eu ainda não tinha escutado ela não, mas ela está aí, né? Foi esse caminho. Depois disso, para nomear o segundo livro, e depois de um título tão forte, várias ideias, e esse meu amigo que ajudou a organizar o Luto à Luta, naturalmente estava conosco para poder dimensionar o segundo livro, até que um dia eu conversando com um ex-aluno e que me dava assistência de informática, e eu falando, e a gente estava com aquela ideia, como é que vai chamar o segundo livro, ele já estava. E aí, não tinha um prazo, e ele foi, então, confeccionado numa outra forma. E aí, conversando, e eu falo pouco, né, que você está percebendo e tal, né? E ele muito calmo, ele virou para mim e falou assim, eu furioso, a pessoa, muitas vezes falando, e às vezes ela não escuta, mas ter um bom ouvido nos ajuda, né? E essa é a função do terapeuta, né? É exatamente ouvir com mais delicadeza aquilo que a pessoa disse. E às vezes ela até assusta, né? Como eu também assustei, ele disse, você deu o nome para o livro. Como assim, né? E ele foi o pescador da minha palavra. Porque ele falou, você falou, e a vida continua. E esse, então, é o segundo livro, lançado, então, em 2016. E esse livro, então, Gleito, também foi organizado em 3 sessões. E aí, alguma novidade. Estava vizinhando o tempo de meu marido e eu fazermos 50 anos de namoro. E eu gosto muito de namorar. Casamos, cumprimos aí, né, todos os rituais, mas um casamento sem namoro, para mim, desidrata. Então, eu gosto muito de celebrar o namoro. Que bacana! Fazer o meu ritual, nosso ritual de namoro. E o nosso ritual, então, foi escrever a primeira sessão do livro E a Vida Continua, que se chama Ser Infeliz ou Ser Aprendiz. Então, e nós somos pessoas de estilos muito diferentes, mas fizemos uma composição muito legal, né? Então, produzimos os textos de abertura desse livro. Depois, convidamos vários teóricos, pessoas de renome que estudam o luto, a Marília Guiar, a nossa, minha grande parceira aqui em Belo Horizonte, e ela estava encerrando a tese dela de doutorado sobre suicídio, e ela escreveu a respeito disso, que é um tema instigante e merece tratado, né? Convidamos, então, vários professores, e aí, então, constituímos a segunda parte do livro, que se chama, então, Para Compreender e Refletir. E na terceira parte do livro, nós convidamos muitas pessoas que tinham escrito no primeiro livro, Do Luto à Luta, os depoimentos aos seus entes queridos, homenagens e depoimentos, que essas pessoas escrevessem 14 anos depois o que, que tinha sido a vida delas, né? E nesse momento a rede AP ela já tinha se expandido, convidamos também vários representantes de unidades, estava mais robusto. E dessa maneira, né, constituímos o E a Vida Continua, né? Da primeira parte, então, esse encontro e essa celebração do namoro, né, que é o ser aprendiz, o ser infeliz ou ser aprendiz, escrito pelo Eduardo Tavares e eu, e nós dois, então, fomos os organizadores do livro, né, junto com o Vinícius Barreto, que é esse meu amigo, que é o assessor de Deus, caso você precise, eu arrumo uma vaga na agenda dele, se ele te conceber, né? Nossa, vai ser maravilhoso! Ele é físico, ele é engenheiro, ele é filósofo, ele é... Faz essa ponte para mim, que eu agradeço. Assessor de Deus, ele é assim, né? E na terceira parte do livro, então, houve essa revisão. E foi muito bacana ter pessoas que vários não aceitaram o convite, outros de pronto aceitaram o convite para escrever 14 anos depois, e também outras pessoas novas chegaram, né? E eu acho que esse é o movimento da vida, né? Como o movimento da nossa rede que se reúne, e que eu digo que a imagem metafórica das pessoas que frequentam agora a rede AP é como se fosse um posto de gasolina. Muitas pessoas chegam com o tanque vazio, arriado, né? E o impacto da dor, porque dói mesmo, o rompimento do vínculo e esse trabalho para fortalecer e reparar, né? E eu gosto muito da palavra reparar, né? Porque prestar atenção, fazer um conserto,
Mas não é um concerto com S. Não é um concerto mecânico. É um concerto com C. Né? É uma outra orquestração. Né? É a partir daquilo que está ali colocado. Então, mas muitas vezes as pessoas chegam quebradas. Né? E o tanque, então, está vazio. Algumas se reabastecem e seguem viagem. Outras até acham que aquele combustível não é o melhor, pode ser que não seja aditivado, não seja ali. Né? Algumas pessoas vão e não retornam. Tá? Outras pessoas vão e se colocam também como frentistas. Então, nós temos hoje muitos apoiadores, né? Que são enlutados, que estiveram conosco, que se fortaleceram e até com um movimento de gratidão se colocam a serviço. É um trabalho voluntário, é um trabalho que realmente foi pioneiro no Brasil e que nunca deixou de ter uma reunião ao longo desses quase 22 anos. Em função da pandemia, nós iríamos suspender essa reunião. Meu coração estava apertado, né? Mas rapidamente surgiu a ideia do virtual e isso abriu espaço para fazermos reuniões nas nossas casas, com pessoas de Belo Horizonte, de Nova Lima, de Ouro Preto, de Sorocaba, de Miami, de Nova York, da Alemanha, da Itália, de Campinas, né? Então, várias coisas. Minha tia Caran está aqui conosco, a Cecília Caran é uma parceira, grande amiga, minha prima querida, e está conosco na primeira escrita do Luto à Luta, acompanhou na Fazenda Barrinha, minha mãe com a mãe dela, tem muitas histórias para a gente contar, e é com muita delicadeza e gratidão que eu te agradeço aí a presença. Glaucia, nessa época do Covid, foi muito rápido, para ajudar quem busca o caminho, é isso aí. Eu não sei se você conseguiu ler aí, inglês. Eu não sei se você quer retomar as perguntas ou comentários das pessoas, mas... Ô, Glaucia, tem muitas perguntas, muitos comentários. Nossa, vem aí. De Deus. Vê o que a gente... Você que é uma pergunta. E já está finalizando, porque está chegando uma hora que a gente está aqui nesse bate-papo agradabilíssimo, enriquecedor. Olha, eu vou derrubar essa aqui, ó. Já apontou para mim que tá faltando um minuto para cair. Que isso? Eu vou abrir uma outra. Pode ser, Glaucia? Ué, eu tenho uma reunião logo em seguida, mas a gente faz a outra para despedir, é isso? Faz isso, aí a gente já caminha pro fim. Porque nós vamos ter outra live. Eu gostei demais de você. Nossa, meu Deus! Numa outra oportunidade a gente marca, pode ser? Eu acho que fica mais adequado assim, tá? Eu te agradeço. Então a gente já encerra aqui. Então tudo bem, sem problema algum. Perguntas, né? Você tem como recolher as perguntas? As pessoas, se quiserem, podem encaminhar para o meu direct, glauciatavares.psico, na medida que expondo. Mas eu acho que a gente merece também entender que é assim, nasceu, vai morrer esse encontro nosso. Nós podemos fazer outros. Se Deus quiser. Com a bênção de Deus. Ok. Glaucia, muito obrigado, viu, pela sua presença enriquecedora, que encheu meu coração de alegria e de perceber que existem mulheres assim como você, fortes e de coragem, de coração. Nossa, sensacional. Obrigado, gratidão pela sua existência, obrigado pelo seu existir. E assim que passar esse Covid-19, eu quero te conhecer pessoalmente. Terei a grande alegria e a maravilha de conhecer você. Amém. Olha, só tem força quem cuida do que está em fraco, né? É também reconhecer onde é que tem ponto fraco e poder fazer do ponto fraco o ponto forte. Cuidado para ficar só no ponto forte, porque ele pode virar ponto fraco.